Olá, Cassiano Bittencourt Pelo, compondo a tese para vocês, sábado, meio-dia, para mim, sexta-feira, 7h24 da noite. A gente, como sempre, a ideia aqui, né, do compondo a tese é só eu colocar o que eu tenho visto de mais relevante na semana. A gente teve uma semana meio cheia, mas nada que seja muito elaborado, especialmente frente aos ativos do portfólio, muito mais um pânico generalizado no mercado, acompanhado ali das decisões não das mais geniais que eu vejo pelo governo, especialmente no que tange ali a forma de levar o fiscal, tá? De qualquer forma, sempre bom começar com um disclaimer. O que eu falo aqui nada mais é do que minha opinião sobre investimento, a forma como eu invisto. Não é, de qualquer forma, modo em geral, indicação de compra ou venda de qualquer ativo do mercado financeiro. A gente passa diretamente, só para pontuar, só para ancorar, né? Aqui embaixo na descrição a gente tem ali as notícias, então só para ancorar. Uma notícia sobre a votação da PEC dos precatórios, que é adiada mais uma vez. Isso a gente vê esse imbróglio todo com reforma do imposto de renda, com reforma administrativa, com PEC dos precatórios, tudo muito embolado. Então é algo que eu tenho observado bastante, ainda não tenho. A gente vê aí uma dificuldade cada vez maior, aparente, pelo menos, do governo de conseguir implementar a forma que as coisas foram feitas. Eu acho que, dependendo da forma como isso acabar no final, pode acabar sendo positivo. É algo que eu estou acompanhando, mas de qualquer forma, assim, não vejo necessidade do desespero instaurado como um todo. É algo para observar e a gente justamente está acompanhando à medida que as coisas vão acontecendo. Não tem como prever qual vai ser o andamento, mas eu acho que assim, o que a gente vê é um movimento que está dificultando cada vez mais essa forma de mover o teto, barra estourar o teto, barra pedalada fiscal. Então acho que qualquer forma que a gente tiver de segurar tanto a reforma do imposto de renda, que não é das reformas mais bem feitas que eu já vi na minha vida, quanto essa questão da PEC dos precatórios, acho que quanto mais a gente conseguir fazer isso, mais o governo for obrigado a ter que lidar com o orçamento de uma forma orçamentária mesmo, de ter que reduzir gastos para poder reduzir custos, para poder aumentar os gastos com questão de auxílio Brasil e por aí vai, melhor é para a gente. Então, observando. E justamente é muito mais um acompanhamento dia a dia que eu coloco no Instagram e no Stories do canal do que propriamente a gente falar aqui no Compondo a Tese uma vez por semana, mas mais intenso do que isso. Os caminhoneiros, tendo ali a CNTA, né, Confederação Nacional dos Transportes Anônimos, dizendo que não identificou ainda a base se movimentando para adesão à greve, vamos acompanhar de perto. Aparentemente, não temos aí de fato uma força muito grande, mas é algo para observar. Dia 1º está chegando e ali a gente vai ter uma ideia melhor de o quão séria é a greve. Eu não acho que o governo tenha interesse em manter algo desse gênero, especialmente com a queda de popularidade e a situação da forma como se encontra atualmente no que tange os riscos fiscais e os problemas já existentes até o momento. Tá? Então assim, não vejo o governo deixar isso aqui se fugir de controle, por mais desorganizado que seja. Tá? O minério de ferro, com uma sequência recorde de perda, novamente vemos aí uma perda de mais uma quantidade considerável percentual no preço. Tá? Isso, novamente, foi comentado inúmeras vezes nas lives e no canal aqui, né? A questão de que você tem uma política expansionista fiscal durante um bom período para evitar que aquela crise de curto prazo causada pelo efeito exógeno seja alongada e se torne estrutural e, de fato, aderente. Então você faz o quê? Você tem essa política fiscal expansionista e aquilo ali, eventualmente, tem que ter algum nível de redução, de trava. E a gente vê, além disso, outros fatores como Evergrande e por aí vai, acontecendo no mundo de modo a reduzir a demanda por esse minério, que deve acabar refletindo em inflacionamento para produtores de uma forma a arrefecer esses índices. A gente já viu isso acontecer mês passado, com IGPM, IGP-10, IGPDI, por aí vai. Então acaba tendo algum nível de efeito positivo. Acho que a gente ainda tem algum caminho para ir nesse sentido de manutenção de minério de ferro em preços mais baixos, uma vez que a gente deve ver cada vez mais, paulatinamente, ali as coisas voltando para uma normalidade com menor estímulo fiscal. O Fed deve começar o tapering logo logo, o que não afeta diretamente isso, mas é mais um indicativo de que estamos passando desse momento de pandemia, tá? No que tange ativos, não do portfólio, a Equatorial, com a Eco Energia, compra ali de 1 bi, aproximadamente, se não me engano, da operação. Tá? É uma operação gigantesca, eu quero avaliar mais a fundo, não vi ainda, mas aqui embaixo tem justamente a notícia comentada.
Tá? Acho que é um movimento que de fato pode alterar a empresa como um todo ali. Na verdade, se não me engano, é o presidente da empresa falando na matéria. De qualquer forma, estou curioso para ver como aquilo se desenvolve, porque acho que vai ser uma mudança consideravelmente grande. Se não me engano, estamos falando aí de 1,1 gigawatts de potência de energia renovável adicionada àquela operação, que é basicamente ali quase um pouco mais da metade de uma Engie, de uma Ômega geração. Então, consideravelmente grande o efeito que se deve ter para a Equatorial. Tá? Na sequência, o GPA, o Grupo Pão de Açúcar, lançando o Pão de Açúcar Fresh para concorrer com Feira Livre, comida mais fresca. Eu acho que isso daí não é a coisa mais trivial de lidar do mundo. Vamos ver o que que eles estão tentando. Achei engraçado, porque tempos atrás, se não me engano, numa live, eu comentei que eles tinham vendido hipermercado e que eles iam virar o um mercadinho de esquina. Aparentemente, esse era o caminho desejado por eles. Então a gente vê um movimento nesse direcionamento, achei interessante no sentido de vamos ver para onde vai isso e qual é a estratégia que eles têm em médio e longo prazo. Né? A Renner, seguindo o universo de game, com parceria aí com LoL, com League of Legends, achei interessante mais porque a gente viu recentemente o efeito que teve, né? Completamente diferente, mas o efeito que teve Riachuelo em parceria com Moschino. Novamente, haute couture é outra ideia, tá? De alta costura, não é a mesma coisa, mas não deixa de ser interessante. Essa parceria acho que deve render bem para a Renner. Acho que a gente tem. Eu vejo, pelo menos proporcionalmente, a gente tendo pouca disponibilidade desse tipo de artigo que não seja em lugares mais especializados. Então, acho que a Renner pode se aproveitar bastante desse momento. Indo para os ativos do portfólio. A Minerva informando sobre o incêndio na unidade do Paraguai. A parte relevante aqui é que não aconteceu nada com nenhum funcionário e não vai afetar a operação. Essa é a parte que eu quero que pegue. A Ômega Geração aprovando o acordo de compra, de fusão ali, né, com a Ômega Desenvolvimento, o que deve tirar esse imbróglio todo, que não tinha muita relevância, mas chatinho. Então aprovou agora de fato, vira Ômega Energia. Mais uma reorganização corporativa e estrutural do que qualquer outra coisa, não vejo como propriamente relevante. Tá, mas é bom pontuar. O Fleury descontinuando, o plano de abertura de novas unidades, crescendo agora, fiz análise hoje, então já está no canal, mas crescendo agora muito mais focado ali em crescimento inorgânico, através de compra de outras operações, como foi o caso dos laboratórios aí Marcelo Magalhães durante esse trimestre, do que propriamente a abertura ali orgânica de operação por operação. Acho que é interessante, acho que confio ali na gestão. Tá, para levar isso numa direção positiva. E a Ambipar com mais uma compra, me parece, uma constante, comprando a MCZ para aumentar a participação no Nordeste. Não vejo como divisor de águas, mas é mais uma operação. Para fechar, a gente tem ali, para quem tiver interesse, para quem tiver curioso, tá, um podcast chamado The Daily, do New York Times. É sempre muito bem construído, muito bem feito. Tá, e esse daqui é A Threat to China's Economy, justamente comentado a história toda, o histórico todo, basicamente, ele deve Evergrande, e acho que esse é mais para adicionar ali informação e ter uma ideia melhor de como é que chegou naquilo, de qual é a história da Evergrande ali. Achei ótimo o podcast. É um pouco longo, mas super, super interessante de ouvir, até para ter justamente uma noção de como se deu essa movimentação toda até chegar nessa situação agora da Evergrande, tá? Por hoje, eu fico por aqui, um pouco mais curto hoje, tá? Vale lembrar, na verdade, precisando de mim, eu tô sempre no Instagram, arroba investircomsim, não trago a pessoa amada, mas tô sempre lá, tá? E vale lembrar que quem aprende a pensar bolsa opera como primeiro detalhe, acabou de passar a live, né? E amanhã, às 7 da noite, a gente tem o Movimento da Semana. Um grande abraço a todo mundo, um bom almoço aí pra galera, tá? Fico honrado com a presença de vocês aqui. E a gente se fala amanhã no Movimentos da Semana, às 7 da noite, e durante a semana, durante live na segunda, análise, por aí vai. Valeu, galera, grande abraço!